plantinhas. Olá, gente do canal. Seja bem-vindo para mais um vídeo. É a feira do troca-troca. Mas também faz jogo também? É, não vai aqui pra vender. Emoção. Feira tudo misturado. Sim. Vai deixando o seu like. Se inscreve no canal. Tem jeito não. Vai empurrar a novinha pra que pega ela, deixa ela troca-troca. E petróleo no Pernambuco. Então já vai deixando o seu like. E inscreve-se no canal. Feira do Troca-Troca, Ouro Preto e petróleo no Pernambuco. Tem de tudo um pouco aqui na feira. Vou ficando com mais um vídeo por aqui. E até o próximo vídeo. Aqui. Thank you.
Arranjei, filho. Vai lá. Vai. Acho que daqui tem de tudo um pouco, hein? Eu já ganhei.